¿Conocías la historia antes de la película? No. ¿No? No, no, la verdad que no. Entonces, ¿leíste el libro? El libro no me dio tiempo, porque fíjate que a duras penas, como le decíamos antes a unos colegas antes, Rodrigo me llamó un viernes, yo estaba en el cumpleaños de mi hija, hablando de mi hija, 22 de febrero. El sábado lo leí. ¿Domingo? Y el domingo y el lunes estaba viajando a Cuba. I didn't read the book. He read it for me and wrote the script. I didn't know. I mean, of course. I mean, the tension between United States, like U.S. and Cuban relationship. That of course I know. Mm. I come from a country that's been like right in the middle of that type of tension. Bravo, bravo, base. Cuban Coast Guard spotted at 2380 by 8170. Então, com tantos atores latino-americanos e tal, você chamou um diretor francês? Na verdade, foi um movimento meio engraçado, porque assim, o Olivier me ensinou muito como eu acho que o cinema deve ser feito, em termos de casting, tá? A minha troca com o Olivier veio através de um amigo em comum, que é um co-produtor do filme, o Charles Gilbert. Nessa troca, ele me pediu para apresentar um projeto para o Olivier. Eu apresentei esse livro, o Olivier veio para dentro do projeto. Desde o primeiro momento, assim, eu vou te falar que assim, grandes nomes de Hollywood foram submetidos ao Olivier para fazer esse filme. Mas atores que são americanos, atores que não são latinos. E aí você tira a chance de atores latinos interpretar os personagens que eles têm que interpretar. E o Olivier falou para mim, a gente tem que ser verdadeiro, cara. A gente tem que fazer com atores latinos. Compañera Salanueva, su marido está en la Florida. Él ha traicionado. Se robó un avión, voló por debajo de nuestros radares y aterrizó en una base militar en Miami. I think what is exciting about filmmaking is doing the movies you have not yet done, you know. So I never had made a movie in Latin America, and I like the idea of filming the Caribbean. I think, you know, it's all things I had been kind of fantasizing but never really represented in my films. But then it also dealt with characters I was interested in, in a sense that not so much in terms of politics but in terms of the human destiny of those characters, the fate of those characters. You know, there was something that was exciting in terms of filmmaking, storytelling, and in terms of representing the complexities of the human nature. It's a very special movie in many ways, but that one is very special. The fact that it's a movie with talent from all over the region, including Spain, so it's like a true Latin film, directed by an honorary Latin director. O que esse filme trouxe para mim, ele não só trouxe um prazer muito grande como produtor, mas ele me trouxe amigos. Então, que é difícil. Eu fiquei amigo dos atores. Os atores são meus amigos. Eu considero todos eles amigos. Então, são pessoas que eu quero estar perto e trabalhar mais.